Prepara que agora é hora do fato de suar e vai ativar. As vias da cascata são as que promovem a coagulação para evitar a hemorragia. Prepara, se trata de uma série de eventos, sim. Fatores inativos e ativos, sim. Todos juntos para parar o sangramento. Outras vias envolvidas do tipo: a via intrínseca está atuando, a via extrínseca não está parando. O fator 10 a ver como ativa o ângulo de fibrina, impede hemorragia. A via intrínseca está atuando, a via extrínseca não está parando. O fator 10 a ver como ativa o ângulo de fibrina, impede hemorragia. Prepara, agora é hora de monitorar a via intrínseca com o TTPA, o que avalia defeitos dessa via e a heparina se usada. Prepara, o papel monitoro a extrínseca, a heparina se tratou ou não, eu sei. Se o filho é do azul, eu também vou saber. Meu gênio avalia pra comum e vai se converter na proteína fibrina, pela ação da enzima trombina. Fator 13 estabilizando a rede de fibrina, na hemostasia se converter na proteína fibrina, pela ação da enzima trombina. E o fator 13 estabilizando a rede de fibrina na hemostasia. Hemostasia. Hemostasia.